Olá a todos do canal Adriano Araújo, muito boa tarde, minhas joias raras. Minhas joias raras, não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações, também seus comentários abaixo, tá certo? Bom, galera, novidade surge no caso Louro José. E a Cibele aí, a interesseira, né? A interesseira que queria o carro do Louro José, a interesseira que queria aí o testamento, tá assistindo agora no Balanço Geral. Né, que vai entrar o advogado, a família já procura um advogado para tirar a Cibele do atestamento. Pode tirar a Adriana Araújo? Uma pessoa do atestamento pela ordem judicial? Pode sim. Pode sim, e que o Louro José não queria mais deixar a mulher, a Cibele, no testamento. E áudios bombásticos foram divulgados aí pela família do Louro José. E eu vou colocar aqui os áudios, tá certo? Quero agradecer a todos os familiares do Louro José e que joga tudo no ventilador sobre a Cibele, sobre o que o Louro José, o Tom Veiga, comeu pão com o diabo amassou. Comeu pão com o diabo amassou aí o nosso querido Louro José. Veja os áudios. Veja os áudios. Tá aí, ele pega, joga tudo no ventilador, esses áudios é bombástico, né? Inclusive, ela queria o carro, queria o Jeep do Louro José, do Tom Veiga, queria o Jeep. E que aí essa mulher só queria saber do dinheiro do Tom Veiga, muito interesseira, galera. É. Então, quando você descobrir que você arrumou uma namorada ou uma mulher, fique esperto, porque aí, quando ela quiser alguma coisa com interesse, alguma coisa de interesse, abra o olho e fique esperto. E fique esperto e abra o olho. Isso aí vai servir também, sabe para quem? Pro Papa Capim. Pro Papa Capim. Olha o Papa Capim. Cuidado no golpe. Você vê o que aconteceu aí com o Tom Veiga, né? E aí os familiares do Tom Veiga tá falando que não foi um suicídio completa, e sim foi um assassino completa, né? É, as provas vai ser revelado. A exumação do corpo do Tom Veiga vai ser feito, não vai demorar muito a exumação. E esse caso ainda vai dar muito o que falar, vai vir muito, muita coisa, galera. É, muita coisa. E o Tom Veiga alegava que às vezes fugia de casa, saía de short. Que essa mulher dele, a Cibele, era muito agressiva com ele. É muito agressiva. Enfim, queria as coisas dele, né? Queria as coisas dele, queria o dinheiro, queria o carro. Então, a Cibele era muito interesseira, que nem fala os parentes do Tom Veiga. Do Tom Veiga. E que depois ela faz um vídeo aí falando, comentando, que o Tom Veiga queria bater nela, enfim. Mas o Tom Veiga, o psicológico do Tom Veiga foi tão bom que ele aí não fez isso, não agrediu a sua esposa. Não agrediu a sua esposa para que a Lei Maria da Penha não pegasse ele e que ele não fosse denunciado por agressão, porque ela estava filmando ali e pedindo para que ele agredisse ela, né? Perturbando o Tom Veiga, né? Perturbando o Tom Veiga para bater nela, né? E ele foi seguro ali, fez certo de se segurar. E fez o que foi certo. Ter segurado, aguentado. Mas aí o corpo dele vai ser exumado, vai saber se foi assassinato, envenenamento ou não, né? Eu sempre fiquei com a orelha em pé. Sempre fiquei com a orelha em pé. Que não foi suicídio completa, e sim foi um assassino completa, né? Vamos aguardar as investigações. A gente não podemos julgar, né? Mas essa Cibele aí tá mentindo. Tá mentindo. Minha joia rara, você acha que a Cibele tá falando a verdade ou mentindo? Deixa aí nos comentários. Também não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like, apertar o sininho das notificações e seus comentários abaixo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.